Lionel Messi é um dos poucos grandes jogadores que nós não vemos com frequência na mídia se envolvendo em polêmicas. Mas claro, em toda a sua carreira, o craque argentino já deu sim alguns deslizes. E no vídeo de hoje, resolvemos pesquisar quatro desses e iremos te contar. Então, se você gostou da ideia desse vídeo, fica por aí que vai ser bem legal. A primeira polêmica que vamos trazer aqui é de Messi na Copa América de 2019. Durante toda a competição que foi sediada no Brasil, Messi fez diversas críticas, desde os gramados até a Conmebol. Fizemos até um top 3 frases que ele soltou durante essa competição, então dá uma olhada. É difícil jogar às vezes. Os campos estão muito ruins, lamentavelmente. É uma vergonha que num gramado desse esteja sendo jogado a Copa América. Não ajuda a jogar, poder ter a bola rápida, dar um toque de primeira. Fica mal, não dá para conduzir. Não fui a premiação porque nós não temos que ser parte dessa corrupção. Nos faltaram com respeito durante toda a Copa. Não nos deixaram chegar à final. Brasil campeão? Creio que não haja dúvida. Lamentavelmente, creio que está sendo armado para o Brasil. Tomara que os árbitros e o VAR não interfiram e que o Peru possa competir. Porque tem time para isso. Mas vai ser difícil. Mas e aí, o que você achou das declarações dele? A segunda polêmica que trazemos aqui do craque argentino é sobre uma briga que aconteceu numa balada no ano passado. A festa estava acontecendo em Ibiza e Messi estava cercado dos seus grandes amigos, Suárez, Fábregas e Jordi Alba. A festa estava muito boa e até aí tudo bem, mas segundo o jornal The Sun, não demorou muito para que o clima por lá ficasse ruim. Um cara que também estava na festa resolveu se aproximar de Messi. Mas não foi para tirar uma foto ou para dizer que admirava o trabalho do craque. E sim, para provocar o jogador. Mas o que ele não contava é que Messi iria para cima dele. Sim, isso aconteceu. Mas os seguranças de Messi resolveu rapidamente tirar o craque do local. Uma pena é que não sabemos o que o cara chegou a falar para Messi. Mas se você quiser, pode tentar adivinhar aí nos comentários, que com certeza vai ser bem legal. E antes da gente ir para a terceira polêmica do craque, queria lembrar aqui que a gente está fazendo um sorteio de uma chuteira lá no nosso Instagram. Então se você quiser participar, depois desse vídeo entra no primeiro link da descrição. A terceira polêmica que Messi se envolveu, dessa vez foi com a justiça espanhola. Talvez essa você até já sabia. Messi foi condenado a 21 meses de prisão por conta de crimes fiscais. Messi e seu pai teria sido acusado de desviar 4 milhões de euros para paraísos fiscais e acabou que a justiça descobriu. Messi foi condenado a 21 meses de prisão e teve que pagar uma multa de 2 milhões de euros. A quarta e última polêmica que vamos trazer aqui é de quando Messi comprou a casa de seus vizinhos apenas para ter paz. Quando Messi se mudou para Castelldefels, em Barcelona, ele tinha sérios problemas com barulhos vindo da casa de seu vizinho. E quem revelou isso foi o seu companheiro de time Rakitic em uma entrevista para um jornal croata chamado Novi List. Com os vizinhos não tenho nenhum problema. Não igual ao Messi quando comprou uma casa em Castelldefels. Os vizinhos eram um pouco barulhentos, então Léo teve que comprar a casa para ter paz. Isso aconteceu em 2013 e Messi, para ter um pouquinho de paz, teve que desembolsar o valor de 1 milhão de euros. Mas e aí, você gostou desse novo quadro? Qual o próximo jogador que você quer ver aqui? Comenta aí pra gente saber. E esse vídeo chegou ao fim. Se você gostou, não se esqueça de nos avaliar deixando seu like aqui embaixo, porque é muito importante. E se você quer continuar recebendo os nossos conteúdos, se inscreva aqui embaixo e ative as notificações, porque também vai ajudar bastante a gente. E além disso, estamos sorteando uma chuteira lá no nosso Instagram do canal. Então se você quiser participar, clica no primeiro link da descrição. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.